Olha, a Polícia Rodoviária Federal e o GRAER fizeram uma apreensão de 0,5 tonelada de maconha avaliada em R$ 1 milhão. Mais informações com o tenente Bruno Muriel do GRAER. A gente vai ter agora com ele aqui. Tenente, muito bom dia. Obrigada pela participação aqui conosco. Como é que vocês conseguiram chegar até essa carga? Bom dia. A operação se deu através do compartilhamento de informações do GRAER com a Polícia Rodoviária Federal. Foi quando, na cidade de Canápolis, em Minas Gerais, equipes da PRF pela BR-153 tentaram abordagem ao veículo Ford Focus, que estava carregado com a droga do tipo maconha. Houve resistência à abordagem da PRF, indivíduos desembarcaram do veículo, disparando arma de fogo contra os policiais e evadiram por região de mata. As equipes do GRAE deslocaram em apoio. Chegando no local, foi feita a apreensão de aproximadamente 0,5 tonelada de maconha, a apreensão do veículo utilizado no tráfico de drogas, e o prejuízo resultou em cerca de R$ 1 milhão ao tráfico de drogas. Menos toda essa quantidade de drogas, então, em circulação, tenente, a gente consegue ver na imagem ali que está ali ao lado, um muro, né, de tabletes de maconha, vocês conseguiram formar ali com essa quantidade de droga apreendida. Você acredita, tenente, que isso aí era para abastecer o interior do estado, agora por causa das férias, ou ia para outro estado? A destinação da droga inicial, ela partiria do Mato Grosso do Sul com rumo à Goiânia. Seria para o abastecimento do tráfico de drogas na capital mesmo. Tenente, eu não sei se é impressão minha, se a gente tem mostrado mais recentemente, mas parece que vocês têm feito cada dia mais apreensões grandes de droga, né? Grandes apreensões de quantidades grandes de droga. Isso realmente tem acontecido? Parece que eles estão mais audaciosos e na hora de, né, fazer esse tráfico estão enviando em quantidade maior? Ou é uma impressão minha, isso sempre aconteceu e é porque a gente agora tem percebido mais isso? A situação de operações conjuntas aumentou o número de prisões. O GRAE, principalmente, nos últimos 15 dias, fez apreensão do total de 1 tonelada de maconha. Então, esse compartilhamento de informações é muito importante, principalmente com a Polícia Rodoviária Federal e o GRAE. Nos últimos 15 dias, foram 1 tonelada de drogas apreendidas. Esse combate, ele é feito de forma intensiva, é grande prejuízo para o tráfico de drogas, o que os enfraquece cada vez mais. Graças a Deus. Eles tentam, mas a polícia está ali fechando o cerco sempre, né? É um trabalho incansável da polícia. A gente destaca essa ação do GRAER, que, aliás, está de parabéns e faz um trabalho fantástico. Só para a gente reforçar, tenente, período de férias, né? Tem aquela turma que vai para as férias e quer a droguinha ali. Então, deve ter mais gente, né, ali envolvido no tráfico de drogas. É muito importante sempre a colaboração da população com denúncia anônima também, né? Sim, é extremamente importante. O uso de drogas, desde o mero uso até o tráfico de drogas, são condutas criminosas, né? Então, a participação da população é muito importante e a gente está sempre à disposição. Obrigada, tenente. Mais uma vez, parabéns pelo excelente trabalho de vocês. E como o tenente disse, né? Esse trabalho conjunto ali, ó, das polícias civil, militar, de Polícia Rodoviária Federal, estadual, isso é muito importante justamente para fechar o cerco contra o tráfico de drogas. E aí agora, ó, com essa operação do GRAER, essa quantidade de drogas ali tirada de circulação, prejuízo para o tráfico. O bandido tenta, mas a polícia vai lá e coloca as mãos.